Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Valsa Sentimental, de Tchaikovsky. Thank you.